feel uninvited. Left home in West LA, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me as she needs to know. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me as she needs to know. Tudo bem com vocês, gente? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Já botei ali o feijão no fogo, né? Como vocês podem ver na estante, né? Então, tô vindo aqui me fazer a apresentação pra vocês. O raposo tá ali limpando a casa. E, gente, eu vou lavar aqui agora, ó, esses pratos, tá bom? E eu ultimamente tô até deixando os pratos dormir limpo, tá? Só que ontem eu não lavei, domingo eu deixei aí, ó, o da noite, tá bom, gente? Do café, da janta. E aí botei o feijão no fogo, e aí eu vou estar fazendo aqui a mistura do, né, do almoço também com vocês, tá bom, gente? Então é isso. O raposo agora, ó, ele tá vindo de lá do quarto, ó. Não posso me abaixar não, gente, a coluna dói. Gente, ó, eu botei um pedacinho de toicinho no feijão. E botei aqui uns pedacinhos de charque. Mas bem miúdo mesmo, que comprou esse pratinho aqui. Deu quanto? Deu R$18. Tá? Só mesmo pra não fazer o feijão puro, né? Tá bom? Aí eu falei pro raposo comprar um pratinho, um pedacinho de toicinho, um pedacinho de feijão. Pra jogar dentro, só pra dar gosto, tá? Não é pra encher barriga, não. Só pra dar gosto no feijão. A carne tá muito cara, a carne charque. Aí que eu vou estar levando de novo pra geladeira. E deixa eu ver. Aqui, ó. Tem aqui um bife que eu botei aqui pra descongelar. Eu não sei, gente. Eu queria fazer peixe, mas acho que vou fazer bife mesmo. Aí vem aqui esse bife. E aí, você tem aqui aquele resto de coisa pra guardar. Isso aqui é pra lavar, ó. É isso. Feel uninvited. Left home in West LA. I'm not excited. So uninspired. This boy's some trouble. When he's around, my problems seem like double. His stupid eyes call me a mess. So no, no. Don't slow me down. Don't wanna do this solo. Why don't you love me?
já lavei os pratos, tá vendo? Ó. Aí deixei aqui escorrendo. Gente, o que eu gostei dessas tampas é que ela... Eu tenho umas tampas de vidro aqui e acumula muita água, né? Tem que estar aqui abrindo e tal. E a daqui ainda, ó, não tem água dentro. Ó. Agora uma estampa de vidro que eu tenho aqui, que é da outra panela minha velha, ela fica cheia de água. Essa daqui, por hora não, né? E, gente, ó, a panela pega pressão mesmo, ó. Eu amei, tá vendo? Eu vim aqui mostrar pra vocês, tá? Essa é minha primeira vez usando ela, que desde quando eu comprei nem tinha usado ainda. Ó. Aqui, meus amores, tem um restinho de farofa, ó. Que eu botei aqui, tava ali na panela, ó. Tá? A farofinha é bem simples, mas uma delícia. Aí eu botei aqui. Aí, gente, chegou uma encomenda aqui pra Marcos e eu tô indo lá embaixo pegar. É. Também tô esperando, né? Tem duas coisas minhas que eu comprei na Shopping pra chegar. Falta minha xarela, uma xarela linda. E falta outra coisa aí. Gente, ó, tá aqui os negócios de Marcos. E ele quer? De Marcos. Agora, tô doida que chega o meu também. Aí, gente, eu vou cortar aqui agora a carne, né? A carne de porco. E eu falei assim, né? Tomara que meu produto chegue logo, né? Que eu tô esperando. Aí, eu li aqui no aplicativo aqui, já tá em rota de entrega, né? Então, provavelmente vai me entregar hoje, né? Aí, se até a hora do editar tiver chegado, eu vou mostrar pra vocês aqui nesse vídeo. Tá? Pessoal, eu fechei a porta ali porque tá chovendo, né? Tá meio molhando. Ó, eu tô escaldando aqui minha carne de porco. Eu sei que muita gente vai dizer assim, ah, tá tirando a vitamina. E eu não tenho esse negócio, não. Eu já sou um pouco intiquenta com qualquer carne minha, eu escaldo. Frango, né? Mas não assim que nem tá aqui fervendo, né? Tanto assim. Mas eu escaldo, jogar o vinho quente e tal. Só que a carne de porco, gente, pra mim, ela tem que ter o mais... Eu não consigo só lavar e já preparar, entendeu? Não consigo. Tem gente que só lava mesmo, né? É, eu trabalhei numa casa mesmo que nem limão a mulher passava, né? Ela simplesmente só lavava e já preparava. Eu não gosto. Eu lavei aqui umas 3 vezes com limão, com vinagre. E depois eu botei pra escaldar com mais vinagre. E eu vou estar temperando ela. Botar também limão no cozimento, tá? Aí eu vou lavar aqui. E é isso. Aí, meus amores, aqui, ó. Eu botei 4 dentes de alho bem grande, tá vendo? Tem cebola. E tem uma cebola e 4 dentes de alho. Coloquei colorau. Gente, eu coloquei também um tiquinho assim de açafrão, que eu gosto, tá? Pra dar aquela cor. E sal. A carne já tá aqui, já limpinha, ó. Gente, essa colher aqui eu uso nessa panela de pressão, né? Naquela lá não. Uhum. Ó. Então vou deixar ela aqui dando uma fritadinha. Ó, tá vendo? Tá bem bonita. Vou deixar ela dando aqui uma fritadinha. Aí depois vou vir com tomate, com pimentão. Vou colocar coentro. É, mais um, vou colocar bandinha de limão. E vou colocar pimenta do reino. Tá bom, gente? E é isso. Aqui, gente, eu vou colocar com água agora pra fazer o macarrão. Tá vendo? Foi o quê? É o quê, né? Deixa eu ver. Vou colocar aqui atrás mesmo, ó. Essa boca aqui, ó. Pronto. Tá cheio, tá vendo? Ó. E aí? Aí a carne tá aqui, ó, dando aquela fritada. Aí, gente, já coloquei o outro temperinho aqui, tá vendo? Ó. Aí, meus amores, eu não coloco água. Tá? Agora
eu vou... Ele já enfogou bastante. Aí eu vou tampar na panela de pressão no fogo baixo, porque esse tempero e essa carne vai liberar aquele líquido, né? E é isso. Aí se eu ver que precisa de água, aí eu coloco bem pouquinho água, tá bom? Aí eu vou mostrar pra vocês depois como é que ela vai ficar. Eu não vou comer, né? Mas ela tá bem temperadinha. Aí, gente, o feijão, ó. Vou temperar ele agora, tá vendo? Botei só uns pedacinhos aqui mesmo pra dar um gostinho, né? Ó. Eita, embaçou. Aí, gente, ó. Tá vendo os pedacinhos de toicinho? Aí, agora eu vou fazer um temperinho aqui, refogando um temperinho pra jogar aqui bem, tá bom? E, gente, aqui, ó, eu já coloquei um pouquinho de água, tá? É, eu botei ela na pressão primeiro sem água, ela chega a ficar douradinha, né? Tipo, meio que fritinha. Aí, depois eu coloquei água, tá bom? Aí, coloquei bem pouquinho mesmo. Agora eu vou temperar esse feijão. Deixa eu mostrar pra vocês uma coisa aqui, ó. Embaçou. Vocês estão vendo aqui? Esse aqui é o nível, tá? Ela vem marcando o nível dentro. Aí, gente, ó. Já temperei, tá vendo? Eita, embaçou, ó. Já coloquei um temperinho aqui refogadinho, ó. Agora eu vou botar aqui um coentro. Eu sou a louca do coentro. Tá vendo, gente? E, meus amores, eu não vou nem colocar mais na pressão, tá? Deixa eu ver se foca. Ó. Eu não vou nem colocar mais na pressão. Vou deixar ele dar uma fervida. É... sem pressão. Até porque o tempero eu refoguei bastante antes de botar aqui, sabe? Ó. E como eu tenho uma... Eu só tenho isso aqui por enquanto, né? Então... é, tá tudo. Então, agora, gente, eu vou escorrer aqui esse macarrão. Uhum. Aqui, ó. Já tem o arrozinho pronto. Gente, esse arroz aqui foi de ontem, tá? Do almoço. Que eu fiz, mas como só tava eu, Marcos e Catiele, ou eu, Fresley e Catiele, e a gente comeu. Quando o Marcos mais o Raposo chegou, eles comeram só o macarrão, né? Com frango. E a farofa, então. Eu guardei e ele tá aqui, ó. Né? Tá bom? Então é isso. O feijãozinho tá aqui, né? E, meus amores, como é que tá essa carne, né? Eu ia dar mais uma, tipo assim, eu ia deixar ela meio frita, né? Mas então, meus amores, ó, a carne de porco já tá pronta, tá? Ó. Aí eu vou mudar de panela, gente, tá bom? Eu vou colocar nessa aqui, ó. Tá aqui. O Raposão, ele não vai chegar na carne de porco, mas ele disse que vai comer, né? Marcos que ama, né? Eu não gosto, não. Ó. Não é que eu não gosto, gente. Assim, eu acho carne de porco uma carne saborosa, mas... ah, não sei, eu tenho nojo. A verdade é essa. Não gosto. Já tentei. No meu outro canal lá, né? Que eu faço a comida, eu já tentei até comer uma bisteca, mas não... gente, não desce bem, não. Ó. Tá vendo? Tá bem temperadinha, gente. Aí eu vou mudar aqui de vasilha e já volto. Aí, gente, ó, eu vim aqui no claro, né? Pra vocês verem, ó. Tá vendo? Ela tá, né, sequinha, num molhozinho, ó. Tá vendo? E é isso. Aí eu vou colocar aqui. E, gente, eu vou tampar, o feijão já tá pronto. A carne de porco, o arrozinho, né? Vou colocar pra trás. Aí agora, gente, eu vou... deixa eu pegar aqui a tampa. Né? Ó. Aqui. Olha, gente, que perfeição, né? Então, aí agora eu vou passar ali o macarrão, meus amores. E também eu vou estar fazendo o meu bife, né? E falar nisso, eu vou ver aqui, ó. Eu vou fazer bife. Pra mim, o Presley também, não sei se ele vai querer carne de porco, mas Presley, às vezes ele come, às vezes ele não come. Às vezes uma bistequinha assim ele come, mas Presley é de Veneta. Sei que eu tenho... aí eu vou ver se ele vai querer lá, né? Ou se vai querer aqui o bife, vou fazer bife pra mim. Meus amores, aqui, ó, tá o tempero aqui do macarrão, tá vendo? Ó. Aí eu coloquei aqui 2 dentes de alho amassado. Tomate, cebola e pimentão. Eu gosto de temperar meu macarrão assim, tá, gente? Tomate, cebola e pimentão.
Essa pra mim é a forma que eu mais gosto, tá? Ó. Aí eu botei um pouco de açafrão e um pouco de colorau. Ó, tá vendo? Aí eu deixo aqui ele dar uma refogadinha, depois eu pingo um pouquinho de água, gente, tá? Aqui, meus amores, já tô com o temperinho do macarrão, tá vendo, ó? Aí eu botei aqui um pouquinho de colorau, gente, um pinguinho de açafrão, alho, cebola, tomate, pimentão, botei 3 dentes de alho grande, que eu gosto, tá? Aí eu deixo aqui dar uma refogadinha, aí eu coloco um pouquinho de água pra dar um pouquinho de água só pra poder dar uma cozinhadinha nesse tempero, tá bom? Aí depois eu coloco uma colherzinha de margarina, uma colher não, gente, meia colherzinha, não é o tanto que vocês quiserem, eu boto meia colherzinha. Meia colher de sopa. E aí eu misturo tudo. Eu não gosto, gente, do coentro em macarrão. Não sei porquê. Eu não consigo gostar de coentro em macarrão. Eu amo coentro em tudo. Como ele puro, na salada, em tudo. Mas não consigo gostar do macarrão. Eu até uso a salsa no macarrão. Mas não tem salsa. Agora coentro. Aí se vocês gostar, bota um pouco de coentro. E fica ótimo o macarrão. Meu macarrão é desse jeito que eu faço. Tá? Eu vou pingar aqui agora um pouquinho de água. Vou deixar cozinhando. E volto com vocês. Aí, ó, vou botar aqui agora, tá vendo? É bem pouquinho mesmo, né? O sal, gente, é a gosto, tá bom? Então, pronto, ó. Tem molho de tomate ali, tem extrato, mas não vou colocar, não. Não sei, não sou chegada, não, gente. Eu faço meu molhinho assim mesmo. Eu vou até preparar um molho de tomate aqui no canal. Vou comprar um tomate bem bonito pra fazer um molho caseiro. Então, meus amores, ó. Tá vendo? Aí aqui, ó, pra quem gosta de coentro, já joga o coentrozinho, né? Eu não gosto. Aí eu vou colocar aqui um pouco de margarina, ó. Eu prefiro meu macarrão, gente, mil vezes, milhões de vezes. Nem se comparação. Feito desse jeito. Do que colocar um molho de tomate aqui desses prontos, esses molho de mercado. Ou aqueles extratos velhos. Se tivesse tomate maduro aqui, é porque meu tomate tava meio... Não tava muito madurinho. Se tivesse maduro, como tem tomate maduro, eu boto um, boto dois. Tomate bem maduro, sabe? E faço meu temperinho assim. Vocês podem colocar manteiga, né? Eu coloquei... Primeiro eu fritei com um pouquinho de óleo, né? E agora, quase na hora de finalizar, vocês viram que eu joguei um pouquinho de margarina, né? Joguei aquela margarina da Qualy. Vocês podem jogar qualquer um que vocês tiverem. Até mesmo manteiga, né? E é isso, gente, ó. Tá aqui, né? Vocês viram, ó. Tá vendo? Não tá aquele macarrão seco demais, tá? Eu até gosto de macarrão sequinho. Mas ele tá ótimo. Deixa eu pegar um garfo aqui pra vocês verem. Ó. Então pronto. Agora só falta só fazer o meu bife. Aí, meus amores, ó. Já tô aqui já o bifezinho, tá vendo? Ó. Aí, gente, como eu tô com esse garfo, né, eu tenho o máximo cuidado pra não tá arranhando a frigideira, ó. Tá aqui, tá vendo? Bifezinho com a cebola. Aí eu vou deixar essa cebola dar uma murchada aqui, gente, ó. E tá pronto. Aí eu venho mostrando no final, então, tudo junto pra vocês, tá bom? Ó. Então, meus amores, então, gente, o almoço já tá pronto, ó, tá vendo? Ó, o macarrão, aquele feijãozinho, ó, o arroz, a carne de porco, gente, ó, ai, tá vendo? Ela tá bem douradinha, é porque ela tá assim, ó, porque na câmera desfoca, né? Então, ali fiz uma saladinha de tomate, porque o alface acabou, né, só tem o tomate mesmo.
E, gente, aqui tá o bife, ó. Tá vendo? Então, meus amores, tá aqui, tá vendo? A delícia de almoço. Só não tem hoje, gente, um suquinho, né? Não tem polpa, mas vai assim mesmo, né? Tá ótimo aqui só e agradecer a Deus pelo nosso alimento, né, gente? Então, vou vir aqui pra conversar com vocês, pra encerrar o vídeo, tá? Então, gente, o vídeo de hoje é esse, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostou, deixa o like de vocês aí, também tá trazendo mais vídeo aqui pra vocês assim, tá bom, gente? Tá trazendo mais conteúdo pra vocês, então você deixa bastante like. Compartilha esse vídeo pra ajudar a baianinha. Gente, eu já vou subir esse vídeo já, tá? Porque eu tenho que gravar pro meu outro canal, então eu tenho que subir esse vídeo pra liberar espaço pra gravar pro outro, tá bom? Mas assim, eu falei que se a chaleira chegasse, eu ia mostrar nesse vídeo, né? Mas, como assim, até essa hora agora não chegou ainda, né? Porque geralmente só chega lá pra lá, pras 3h30, 4 da tarde. Então, eu mostro no próximo vídeo, tá bom? Ó, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.